Vai insistir a Malveira, Zé Maria. Cruzamento, pode ser perigoso, não chega por pouco, ainda insiste. Gonçalo, remate, golo! Golo da equipa da Malveira. Muito bem, insistência da equipa da Malveira. Galamba a marcar, foi Galamba. A inaugurar o marcador, a equipa da Malveira. Galamba. Um excelente trabalho de Zé Maria e de Gonçalo Silva. Vai colocar na grande área. Não, prefere jogar curto para Galamba. Galamba para Viegas. Cruzamento de Viegas agora pode ser perigoso. A largar o guarda-redes André. Mas a resolver logo de imediato. Aí está agora Zé Maria, vai fazer o cruzamento. Excelente cruzamento, Zé Maria, vai ser o gol e já está. Gol da equipa da Malveira. Grande gol da equipa da Malveira. Nas alturas, Pedro Pedroso. Mas de destacar realmente o trabalho fantástico de Zé Maria pelo lado direito, a colocar a bola milimetricamente na cabeça de Pedro Pedroso. E aumenta para 2-0 a equipa do Atlético da Malveira aos 60 minutos. Chegamos à hora de jogo e a Malveira chega ao 2-0. Tarefa agora bastante complicada para a equipa do Praense. Que agora pode ser outra vez perigoso. Gonçalo, cruzamento. Zé Maria, remata, gol! Zé Maria! Grande gol de Zé Maria! Com o seu pé direito de primeira, a fazer o 3-0. Muito bem, Zé Maria. A equipa do Praense facilitou um pouco depois do 2-0. Acusou bastante o segundo gol a equipa do Praense. E a equipa da Malveira a chegar ao 3-0. Vai ser Vitinha que vai tentar desfeitear o guarda-redes Rafael Cruz. Vai Vitinha. Agora o Itapita. Parte para a bola, atira ao poste. Ao poste, mas penso que ainda com uma grande defesa de Rafael Cruz. Rafael Cruz a colocar a bola no seu posto direito e a defender a grande penalidade. Espetáculo da parte de Rafael Cruz ao defender a grande penalidade. Quando estamos a poucos segundos do final da partida. Vitória justa desta equipa da Malveira com um excelente jogo. Vários lances bem delineados pelo seu ataque e com uma defesa bastante sólida e solidária que foi resolvendo sempre todos os problemas que esta equipa do Praense lhe foi colocando ao longo do desafio. Vai agora André, jogador entrado já nesta segunda parte. Corta a equipa do Praense e é o ponto final do jogo. Terminado o desafio desta terceira eliminatória da Taça de Portugal. Resultado final: Malveira 3, Praense 0. Golos de Pedro Pedroso, Galamba e Zé Maria.